Fala galera, eu sou o Edu. Sou a Ana Laura. E essa é mais uma coreografia passo a passo para vocês. E hoje, a pedidos, nós vamos ensinar a coreografia da música Se Joga no Passinho. Vem com nós. Bom galera, nessa coreografia vamos colocar, para começar, colocar a mão aqui no ouvido, tá? E vamos fazer dois para o teu lado direito. Vamos fazer assim, ó. Direita, direita, volta esquerda, aqui apontando. Esquerda, esquerda. Bate o pé direito aqui, ó. Bateu o pé direito. E vai girando o braço agora, ó. Volta pro lugar com o direito e coloca o direito atrás, marca na frente. Tum. Ok? Não pode parar. Aí chuta com a direita aqui, ó. Ajeita, chuta. Direita, ajeita, esquerda. Mão direita, mão esquerda em cima, dá uma rebolada. Um, dois. Rebolou. Com música, vai sair mais ou menos assim, ó. Nosso som é massa e você vai gostar. Piseiro tá rolando e não pode parar. Festa na roça é assim. Segura minha mão que você roda pra mim. Beleza? Essa é a primeira parte. Segunda parte, a gente vai fazer, começando com a perna direita, vamos fazer quatro tempos aqui, ó. Direita, esquerda, direita, esquerda. Joga a direita para o ladinho. Joga a esquerda para o ladinho. Pra joga, dá uma bailada com a direita. Direita, agora com a esquerda. Aponta no lugar. Com música, sai assim. Você dança assim comigo. Vem de ladinho que eu te ensino. Baila comigo pra valer. Só eu e você. Vamos para a terceira parte, a parte do refrão. É, nós vamos fazer assim, ó, com a perna direita. Vamos fazer vai e volta. Puxar duas vezes, ó. Puxa, puxa. Para o lado direito, ó. Um, lado esquerdo. Dois, lado direito. Três. Chamou para chamegar e agora vem no piseiro. Seis vezes aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, beleza? Com música, sai assim. Vai, dança assim pra mim. Se joga no passinho. Vamos juntos chamegar. O piseiro vai. Mais uma vez. Vai, dança assim pra mim. Se joga no passinho. Vamos juntos chamegar. Piseiro, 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 piseiro. Piseiro. Essa foi mais uma coreografia passo a passo para vocês. Espero que vocês gostem, que aprendam e treinem bastante. Se fizer vídeo, marca a Hits Dance pra gente dar uma conferida. Show! Até mais!